era a própria caridade a quem a mão estendia. Porém o rei soberano que na opulência vivia proibiu a rainha santa das esmolas que fazia. Mas quando o rei se ausentava, Isabel aparecia no meio dos camponeses que choravam de alegria por ver sua santa rainha, que seu avental trazia ouro, prata e alimento, e com os pobres a repartia. E foi neste momento que o rei apareceu, e no meio da pobreza a rainha surpreendeu. O que faz aqui, senhora, sem consentimento meu? O que traz esse avental que ao viver logo escondeu? Responde a rainha santa, no jardim eu fui buscar um ramalho de flor pra nossa mesa enfeitar. E indo pro castelo e parei pra descansar, mas o rei não acreditou, pediu pra ela mostrar. Aventar então que abriu e o rei estremeceu, pois o milagre divino nessa hora aconteceu. Em lugar de ouro e prata, mastigando o rei ateu, linda roda de fumar, o avental apareceu. Santa Isabel é uma santa poderosa, sua igreja é o abrigo da pobreza religiosa. É a protetora do lar, esta santa milagrosa, todo mundo já conhece. Pelo milagre da muito bonito, hein? Não tem nome do programa, né? É, não tem nome do programa. Eu podia falar bem amigos da Rede Globo, mas é Douradina. A dupla é João Tavares e João Garcia. João Tavares e João Garcia? É uma honra tê-los aqui. Que beleza. Milagre da traição. Numa cidade do norte, este fato foi se dado. Um homem tinha somente ano e meio de casado. Bem depressa esqueceu o juramento sagrado. Toda noite ele saía, posava na boemia e voltava em dia claro. Quando o marido saía, ela entrava no quarto, implorando a Deus pedir que livrasse seu marido daquela mal companhia. Pobre mulher indefesa, deitava de luz acesa e rezando adormecia. Desconfiando da esposa, ele pegou a rondar pela festa da janela.
pegar a plateia aqui. Pega a plateia aqui. Cadê a cerveja? Vai fazer um vídeo? Entrou na casa correndo, sacou da arma tremendo, atirou para matar. Esse homem nessa hora ficou meio alucinado, quando veio o traidor em quem havia atirado. Era uma pequena imagem de Jesus crucificado. E a mulher no abandono, rezando, pegou no som, deixou cair ao seu lado. Aquele dia em diante, esse homem arrependido, para Deus pediu perdão dos seus erros cometidos. O milagre da traição salvou um lar destruído. Hoje, nesse mesmo leito, dá-me um homem de respeito, um bom pai, um bom marido. Aê, obrigado. Beleza, bonito, hein? Muito bonito.